Brasil, caríssimo reverendo Raul Hamilton de Souza, em nome de Jesus Cristo, grande cabeça da igreja, reconhecemos a jubilação do reverendo Raul Hamilton. De acordo com a Constituição da Igreja Presbiteriana Independente do Brasil e decisão do Presbitério Rio Preto, lembrando primeiramente que Deus é aquele que concede os dons e a vida, nós, os membros deste presbitério, expressamos o nosso reconhecimento pelo serviço fiel do seu servo e pelo privilégio de participarmos nesta causa comum, amado irmão em Cristo, sendo que a bondade de Deus o trouxe à maturidade cristã no ministério da palavra e dos sacramentos, o presbitério Rio Preto, ao conceder a jubilação ao irmão, quer reconhecer publicamente o seu serviço para o reino de Deus. São José do Rio Preto, 25 de fevereiro de 2024, eu quero aqui também trazer conhecida a igreja, aos presentes irmãos e amigos do reverendo Raul, os locais que ele já serviu e pastoreou. Igrejas pastoreadas, segunda IPI de Rio Preto, primeira IPI de Rio Preto, IPI do Jardim América, IPI do Bom Jardim, primeira IPI de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, IPI Maranata, de Campo Grande, presbitérios, Presbitério Araraquarense, Presbitério Rio Preto, Presbitério Mato Grosso do Sul, Presbitério Campo Grande, cargos oficiais que atuou na igreja, presidente de Presbitério Rio Preto, presidente de Presbitério Araraquarense, presidente do Sínodo Ocidental, presidente do Sínodo Vale do Rio Paraná, presidente do Sínodo do Vale do Rio Aporé, secretário de Forças Leigas da IPIB e diretor do Ministério da Missão também da IPIB. Que Deus abençoe, que o Senhor continue ao nosso lado por muitos e muitos anos, mais importante, servindo ao Senhor como veio a palavra aos nossos corações. Deus abençoe, meu irmão. Em nome do Conselho da Primeira IPI de Rio Preto, reverendo Raul Hamilton de Souza, Jeremias 3,15 diz: darei a vocês, pastores, segundo o meu coração, e os apacentem com conhecimento e com inteligência. Em reconhecimento e profunda gratidão pelos notáveis 49 anos de serviço incansável, inspirador e dedicado ao ministério pastoral, por seu coração generoso, seu grande zelo pela comunidade, que tocaram vidas de maneiras incontáveis, fortalecendo nossa fé, enriquecendo nossas almas, expressamos nossa gratidão a Deus por sua vida e dedicação amorosa em nossa comunidade. Por ocasião da sua jubilação, rogamos ao Pai das mais ricas bênçãos do alto sobre sua vida e sua família. São José do Rio Preto,
25 de fevereiro de 2024. Estava sempre preocupado com o relógio lá, eu também. Não há muito o que dizer. Gratidão, Mauro disse, diante de Deus, né? Gratidão mesmo. Gratidão, pessoal. Gostaria de dar um abraço em cada um de vocês, viu? Coral, Zuleika, né? Aí fica mais fácil abraçar alguns, hein? O pessoal do instrumental. Não só hoje, né? Mas essa jornada. Muito obrigado. Deus os recompense pelos ensaios, por essa dedicação, por essa expressão de carinho. Louvado seja o nome do Senhor. Muito obrigado, primeiro IPI. Eu fui licenciado em Bebedouro, em Bebedouro, 12 de janeiro de 1975. E no dia 11 de janeiro de 1976, aqui, juntamente com os companheiros que foram ordenados no mesmo dia, fui ordenado nesta igreja, deixando de ser membro, né, saindo do hall de membro, para me tornar membro do presbitério. Essa igreja me acolheu, me ajudou na finalização dos meus estudos, me apoiou, me acolheu durante o primeiro pastorado, me acolheu novamente, equipe pastoral, muito obrigado, conselho desta igreja. Nazareno, pregado na cruz, coberto
manto de sangue, seu rosto ficou, seu rosto se trino, qual anjo divino, coroa de espinho, o povo lhe deu. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Amava ao Pai, o divino Jesus, o bom redentor, de novo clamou, sem forças, porém, o mestre expirou.